Bom, galera, pra ser sincero, eu nem queria postar esse tipo de vídeo aqui no canal, tá ligado? Porque, tipo assim, eu acho que não fica tão interessante, entendeu? Mas eu sei que vocês gostam de ver esse tipo de coisa, então eu acredito que eu vou postar pra vocês. Mas, mano, eu tô bem chateado com o CS, entendeu? Por alguns aspectos, eu vou falar... Você vai ver a gameplay, você vai entender tudo, sabe? Esse negócio de patente, por isso que eu abandonei o MM faz muito tempo, agora que eu voltei pra jogar de novo, pra pegar o global e tudo de novo, né? Mas é aquela coisa, galera, não anima jogar MM, tá, guys? Não anima, mas eu tô aí, eu vou tentar focar, eu vou tentar gravar pra vocês. Eu vou dar o máximo de mim, porque, tipo assim, eu acho que eu vou começar a criar lobby, tá ligado? Deve ser isso. Se eu criar uma lobby fechada, talvez fica melhor, mano. Porque jogar CSGO solo em 2020, eu acho que não tá virando, mano. Confere aí. Tá ligado? Isso é esse que é esse. E eu vou cair de patente ainda, mano. Sabe qual que é o meu? Que eu vou cair de patente, velho. Eu vou cair de patente, claro. Nego que tá na minha partida, nego trolla na minha partida e a Valve me tira de patente ainda, você viu? Galera, tô passando aqui no início do vídeo pra avisar pra vocês que se caso esse vídeo bater 150 likes, eu vou estar sorteando uma USPzinha Cortex, beleza, guys? Se vocês quiserem participar, é basicamente bem simples, é só você deixar o like no início desse vídeo, beleza? Porque assim, caso esse vídeo bater 150 likes em 24 horas, eu vou estar mandando para um número sorteado aqui nos comentários, beleza? Então basicamente é o seguinte, assiste o vídeo até o final e comenta aí algo sobre ele que você achou interessante, que achou legal, pra mim tá sabendo melhor, beleza? Então comenta o número de 1 a 150, se caso esse vídeo bater 150 likes em 24 horas, a gente vai fazer um sorteiozinho pra vocês, beleza? Normalmente a galera tá falando que não tá curtindo muito esse modo do aquecimento, que gostava mais do comum, velho. Eu não sei, comenta qual modo que você mais gostava, o aquecimento normal ou o aquecimento X1, velho. Patente alta desse nível aqui, tá com medo de... Faz um equinho, mano. Nada, equinho nada. Tem meio. Bomba aqui, laranja, dá um pé no bomba aqui, laranja. Liga, parece. Tem B. Vamos ficar nós dois aqui. Liguei um. Nossa, palácio. Ele palácio. Caverna. Tá ligado. Ah, liga, tem um liga ainda. Nossa, eu peguei três, guys. Ganha isso aí pra nós. Janela. Eu consegui pegar três ainda, mano. Consegui pegar três, velho. Não é possível, não, mano. Mano, faz um pistolete de novo de Deagle, velho. Vamos ganhar esse. Os caras é ruim, mano. Você viu? Ih, matei três. Vou matar mais ainda. Bora, guys. Vamos ganhar isso aí, mano. Tá vendo? Isso é foda, mano. Eu dependo muito. Você esforçou foda, de novo, velho. Tem A. Caverna. Nossa, mano. Tem meio? Dá cal, guys. Peguei palácio. Tem dois cavernas, miada. Tá descendo. Ah, nossa, azulão. Ah, não. O azul tinha que ter aberto, velho. Ah, minha vida é triste, velho. Olha aí. Não, isso não pode estar acontecendo, velho. Não pode estar acontecendo, velho. O cara na comida ali ficou escondido na areia, velho. Devia me ajudar, velho. Ah, acontece. Não vai ganhar esse jogo aqui, mano. O foda é isso, guys. Toda partida é a mesma coisa. Só eu que jogo, velho. Os caras do meu time não jogam, mano. Tipo, joga, tá ligado? Mas você não vê aquele cara que tá jogando com você fechado, entendeu? É por isso que o global não tá aí. Tem visão meio. B. Pode passar L. Segura aí que nós vai. Boa. Ajuda lá, guys. Não pode perder B não, velho. Perder o BRT que é difícil. Boa. Boa. É isso. Pronto. Tem HS que mata a caminhada. Não.
Matei. Boa. Ai, mano, por favor, velho. Eu falo, não, mano. Mas vocês também é assim, velho. Vocês só pegam, tipo, só um prodígio, velho, no time. Do outro lado lá, vocês só vê nego dando bala. Eu não sei, velho, mas eu sou assim. Você, Dante, espera aí. Pode perder, tá ligado? Mano, os caras smocaram ali, fodeu. Tem que ser posicionado, não tem jeito. Agora vai foder, mano. Agora o bagulho vai ficar louco. Agora que o jogo vai começar, irmão. Tem A, tem A. Cega. Pode ter palácio. E o outro tem mais um. Caramba, fudeu, velho. Ligação. Liga. Boa. Tem AWP na cabecinha, AWP na cabecinha. Peguei AWP já, peguei, não pega. Ah, agora que o jogo vai começar, irmão. Vou ter que matar todo mundo, velho. Pô, é melhor você jogar com um bot do que jogar com um cara bom, com um cara ruim, velho. Não dá, mano. Não dá, tio. Não dá. Sabe o que você faz aí, ô Shogun? Aproveita esse respawn aí, ruxa rato, sei lá, mano. No meio. Ruxa rato. Esse jogo aqui vai ficar foda, mano. Com esse jogo aqui vai ficar zica, mano. Porque nós vai ganhar, eu confio, velho. Ó, oh, Bunny Hope tá. Vários B. Não perde B. Boa. Tudo B. Mercado. Crava mercado. Ah, nossa, mano. Rato. Caverna 2. Mais um. Baixo. Ah, eu sei, do teu lado. Pra B alguém, caverna, mano. Caverna. Não spotou A, não. Meado. Boa. Aê, foi. Nossa. É isso que a galerinha gosta. Quer B antes B? CC, vai. Trocar meio de gol aqui é horrível, mano. Contato. Já tá em 4, se não vier os 4 juntos, é foda. Relaxa. Os caras jogar. Vamos ganhar isso aí, mas tem L. Tem meio já avançado. Tomou muito tiro, muito dano. L, pega o L. Peguei, tem outro L. Plantando. Tem L, tá? Tem um Costa. Olha a Costa. Tem um HSL. Mira se tá concentrado, padrinho. Boa. God. Isso aí, ó. Mano, eu não sei mais, velho. Já não sei mais. Embaixo. Avançando. Liga meado. Come ele. Moscou. Liga mais meado ainda. Meado, Moscou. Boa. Ah, mano, eu miei todo mundo já, velho. Ah, pelo amor de Deus. Tá jungle. Liga, meado também. Liga jungle. Liga barra jungle. Cara. Boa. Mas não é possível isso não, velho. Que jogo errado, mano. Eu mato geral, mio todo mundo, toda hora, velho. Aí você vai falar que eu tô pinando. Não tô pinando. Eu tô de Deagle. Deagle não mata, velho. Se eu dar 3 tiros no cara, o cara da minha fica menos 97, 98, 99. É brincadeira. Acho que eu tô comando pro bot. Onde? Ah, brinca não, velho. Dois lá. Na, um embaixo, calma. Cabecinha e um fogo. Nossa, dois scout? Tá miado, tá?
Fogo, pega fogo. Boa. Cadê esse? Boa. Ô, oh, brinca não, velho. Brinca não. Ah, mano, que jogo é esse, velho? Ó, olha lá, velho. Olha lá, menos 83. Irmãozinho, a mira aqui tá afiada, velho. Se você não for muito sortudo. Se você não for muito sortudo de. Que tava ruxando no bot, cara. Aí você vai tomar bala, meu irmãozinho. Você vai tomar bala. Você vai tomar bala. Mano, ah, sei lá, velho. Não sei, velho. Eu tô pá, eu tô puto. Toma com passagem, o LNS. Sobe em cima da lixeira e mira no, na última antena superior, velho. Aí, 11 assistência, toda hora dando menos 90 nos caras, Digo. Digo, minha tá muito forte, essa Digo é muito linda. Acho que as skins matam sim, velho, não é possível não. Peguei um rato, rato, tá rato, rato. Rato tem, velho. Vou te recuar. Ah. Nossa, mano. Avançado palácio. Puxou o rato, mano. Ah, não morre, B, não. Dá WP aí, viado. Tinha rushado o rato, tá, velho? Opa! Moca a janela. Mano, eu tô sem vida, velho. Ei, vai pra onde? Vamos pro lado, vamos tentar subir já. Boa! Travei ele. Trava dela. Jungle. Tá aqui na esquerda, Ah, não é possível que ele veio pra cá, velho. Ah, não. Ah, os caras... Boa, boa. Ah, oh, rato, rato. Boa. Valeu, boa. Boa. Acelera B, então. Pegou os dois da B? Não, tem mais um na B. Tem mais um. 2A, 2A. 2A, guys. É um só. Acelera B, então. Vem com nós, acelera. Maravilha. Tô indo. É dois... Um janela e um liga. Não vou. Pega ele, guys. Pega ele. Come ele. Tá bom. Ah, não, vai não. L. L. Cê é louco, padrinho. Tá ligado? Isso é esse que é esse. E eu vou cair de patente ainda, mano. Sabe qual que é o meu? Que eu vou cair de patente, velho. Você tá vendo que eu vou cair de patente? Claro, meu. Ninguém ele foi na puta que ficou na partida. Nego quita na minha partida. Nego trola na minha partida. E agora me tira de patente ainda. Você viu? Ou não, eu acho que... Sei lá, não sei, velho. Se bobear, eu caio de patente ainda. Toda partida 30 kills, primeiro lugar. Eu vou agarrar esse parado. Não vai dar jogo não, quer ver, ó. Vai dar jogo não, velho. Os caras tá abrindo juntinho, mano. Juntinho. Ó, morreram todo mundo. Boa. Calma aí. Tá rushando em você, tá? Tô nas costas, só segura. O cara!
Beleza, vai. Não é? Olha, só tá acontecendo isso com você, ô Verde? Só com você ou comigo também? Olha aí, três partidas, mano. Três partidas, full carregando. Um, Inoshi fazendo 12 kills, o outro fazendo 14. O outro sofrendo, morrendo pra matar 18. E o outro boludo trolando. Gravei pra vocês, mas não vou postar também, não. Foda-se. Aí vem aqui. Ah, o Caos querendo jogar. O Caos viu que eu dei bala nos caras. Mas aqui, ó. Vamos ver aqui os caras aqui, ó. Olha essa partida aqui. 7/17, 15/ de negócio, 14/21. E eu aqui, 25/ não sei o que. Eu e o Ícaro jogou o jogo. Beleza, suave. Agora esse aqui. 1/7, 16/23, 17/22, caindo, sofrendo, morrendo pra matar os caras. Mano, simplesmente, velho. Esse CSGO aqui não dá pra jogar, não, mano. Sério mesmo, não dá não, velho.